vale a pena rir de novo. Vale a pena rir de novo dos quadros aqui do Zorra Total. E hoje você vai ter aqui um dos maiores humoristas deste país, Francisco Milani. Ah! E você vai ver também a estreia do Leandro Hassum aqui no Zorra Total. Vale a pena rir de novo. Foi a campainha que tocou? Não, foi a banda do Chico Buarque. Deixa de implicância com a empregada, Saraiva. Foi a campainha, sim, Valdivina. A campainha da porta? É. Não, a campainha da janela. Saraiva! Eu não aguento mais, Carolina. Eu não aguento mais. Saraiva. Ou ela ou eu, Carolina. Saraiva, deixa de besteira. Valdivina, atende a porta, por favor. Sim, senhora. Calma. Sim, senhora. Não, não, calma, Saraiva. Saraiva, calma. Calma. Que isso? Eu vim consertar o computador. Ai, finalmente o senhor chegou, pode entrar, olha aqui. O Saraiva tá ficando ainda mais nervoso desde que esse computador quebrou. É esse o computador? Não, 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 senhor. Esse aqui não é o computador. Esse aqui é um micro-ondas que eu comprei, um produto novo lançado nos Estados Unidos. Eu tava até aproveitando pra cozinhar uns bites aí. Ô, Saraiva, para com isso. Pô, Carolina, o técnico do computador mal chegou. Já vem querendo me deletar, Carolina. Saraiva, controle-se, por favor. Posso ver o computador? Não, não vai ver nada. O senhor vai consertar ele sem ver. Vai consertar em braille. Saraiva! Engraçado ele. Não é graça, não. É tolerância zero! Calma, calma. O que está acontecendo com o computador? Bom, eu acho que o problema dele está no mouse. A senhora quer dizer o rato, né? Vamos abrasileirar. Não, mouse, rato. É isso. Cadê o rato? O rato está na toca. Saraiva. É. Inclusive, o senhor não se preocupe que eu vou chamar o gato para ele apanhar o rato. Saraiva. Pichano! Saraiva, francamente, Saraiva, que é isso? Realiza, Carolina, realiza. Eu trabalhando ali no computador, febrilmente, não é? Aí vou apanhar o mouse, quer dizer, o mouse não, o rato, não é? Vou apanhar o rato, ele pula da mesinha, escapa e vai se esconder na toca. Aí o que que eu faço? Eu chamo o gato pra ele vir caçar o rato do computador. Vem cá, bichano. Não, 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 Saraiva. Vem cá, bichano. Com licença, com licença. O que que ele tem, hein? Ele... Nada, nada. Não se preocupe. É que eu prendi o dedo na ratoeira. O senhor prendeu? Eu vou buscar socorro. Só um instante, por favor, hein? Ele acreditou. Não, Saraiva. Não começa, Saraiva. Ai, ai, ai. Não, Saraiva. Esquece de mim. Ai, ai, ai. Computador. Ai, Saraivinha, você não tem nada. Ah. É a sua Carolininha do seu ladinho. Você tá mais calminho agora, tá, amor? Agora tô. Foi ele que consertou. Foi ele que prendeu o dedo. Prendeu o dedo na ratoeira. Seu Saraiva, o senhor por aqui. Ele vai levar uma queijada no Kengo, viu? Não, não, não vai não. Cadê não, o queijo? Não tem... Cadê o queijo? Não tem queijo. Eu quero queijo. Não tem queijo. Não estou aqui não, senhor. Estou na Praça Mauá. Na Mauá? É, senhor. Estou lá no porto comprando uma passagem de navio pra navegar na internet. Saraiva! Pergunta idiota! Tolerância zero!